1990. And now, to entertain us all, let's welcome with a resounding applause the Magasa Youth Association of the Philippines, Talisay Chapter. Attention, please. If dancing is not your thing, please step aside. Próxima vez que mexe com a mente, quem tá presente, as novinhas salientes, se colocando e se joga pra gente. Vai fazer assim pra ela. Vai fazer assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam, vem com o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam. Like, I kind of feel like, ah!